Faço pós de educação infantil e alfabetização. Não sei qual tema poderia usar. Poderia me ajudar? Sim, vamos lhe ajudar. Vamos lhe ajudar com 10 sugestões de temas para educação infantil e alfabetização. Essa pergunta foi deixada pela Graziele neste vídeo sobre TCC de pedagogia sobre o lúdico, em que a gente fala sobre temas de TCC que abarcam sobre o lúdico. E a questão dela é sobre educação infantil e alfabetização. Então, vamos lá. 10 sugestões de tema de educação infantil e alfabetização. Então, o primeiro tema que a gente sugere, você tem o desenvolvimento da alfabetização na educação infantil. Aqui você pode explorar estratégias de introduzir conceitos de alfabetização na educação infantil, levando em consideração o desenvolvimento cognitivo e emocional das crianças. Inclusive, você pode fazer uma discussão a respeito da alfabetização na educação infantil. E aí eu pergunto: é objetivo da educação infantil alfabetizar, como nós entendemos a alfabetização no primeiro ano? Essa é uma discussão, né? Você não vai colocar as crianças na educação infantil para ficar fazendo folhinha. Mas isso não significa que você também não possa ir introduzindo algumas questões na educação infantil. Então, tá aí o primeira sugestão de tema. A segunda sugestão do tema é a importância do brincar no processo de alfabetização. Então, você pode promover uma análise de como diferentes atividades lúdicas ou jogos podem ser integrados no processo de alfabetização na educação infantil. É outra possibilidade de pesquisa. Terceira possibilidade de pesquisa é você trazer a questão da inclusão na educação infantil. Você vai investigar estratégias inclusivas para crianças com necessidades especiais, e aqui você pode focar, tá? Aqui você pode focar em uma necessidade especial específica, tá? Que esteja em fase de alfabetização, destacando os desafios e as oportunidades. Você traz uma discussão da educação inclusiva, você traz a discussão da alfabetização e você foca em uma necessidade especial para que você não queira falar sobre tudo, tá? Porque quando a gente fala sobre tudo, a gente não fala de nada. A contribuição da tecnologia na alfabetização infantil. Você pode explorar uso de tecnologias educacionais para alfabetizar, para contribuir, né, com o desenvolvimento da alfabetização na infância. Você pode falar também sobre o desenvolvimento da leitura e escrita em crianças bilíngues. Então, abordar o processo de alfabetização em crianças que estão aprendendo em ambientes bilíngues, considerando os benefícios e os desafios. Quando eu falo aqui de ambientes bilíngues, eu posso estar falando também da educação inclusiva, quando a gente fala da Libras, né? Ou eu posso estar falando da educação bilíngue em português e espanhol, português e inglês. Eu lembro que nós temos um vídeo, uma outra discussão, falando exatamente sobre isso, o ensino bilíngue, né? Que aí traz outras perspectivas. Você também pode falar sobre a avaliação formativa na educação infantil. Então, fazer uma análise de métodos de avaliação formativa para monitorar o progresso de alfabetização das crianças mais novas, sem criar pressões excessivas, competições, etc., etc., né? Também é uma outra proposta. Você pode tratar da literatura infantil como ferramenta pedagógica, então explorar como a literatura infantil pode ser utilizada. Isso pode ser um estudo de caso. Tudo que eu estou falando aqui pode ser estudo de caso, pode ser revisão da bibliografia, tá? Aí depende de como você vai estabelecer este trabalho. Você pode pesquisar diferentes estratégias de intervenção para as dificuldades na alfabetização.
fazer uma investigação que aborde as estratégias de investigação para crianças que enfrentam desafios da alfabetização na fase inicial. Por penúltimo, o desenvolvimento da consciência fonológica na pré-escola. Né? Então, explorar diferentes atividades e práticas que promovam o desenvolvimento da consciência fonológica, que tem um conceito. E, por fim, a participação dos pais no processo de alfabetização. Analisar o papel dos pais no apoio à alfabetização em casa. Aqui tem uma outra discussão, inclusive. Hoje você pode achar, inclusive, já trabalhos publicados em relação ao período da pandemia, né? E como essa colaboração pode ser fortalecida. Então, são apenas 10 sugestões de temas que pode ajudar você a escolher o seu tema, aquilo que você mais se identifica dentro do seu curso, que é de educação infantil e alfabetização. Existem algumas estratégias que a gente explica, né? A gente ensina algumas estratégias para você escolher o tema. É importante que o tema faça sentido para você, faça sentido para sua pós, né? Então, por que você escolheu essa pós? O que você quer com essa pós? O que mais lhe causa angústia em relação à educação infantil e alfabetização? E aí isso vai te ajudar a delimitar o tema. E é claro, essas 10 sugestões que eu coloquei aqui de forma bem sucinta, também pode ajudar a você escolher um tema para que aí a gente parta para a delimitação do tema. E aí você vai usar um material riquíssimo que nós temos aqui, que é um curso completo de projeto de pesquisa. O link está nas descrições do vídeo. Você que está acompanhando online aqui ao vivo, o link está nas descrições do vídeo. Você clica lá, vai seguir o passo a passo, são 7 aulas com um modelo para você baixar e colocar do jeito que deve ser para você entregar um excelente projeto de pesquisa e fazer um ótimo TCC. Olha, se você ficou até agora aqui, em primeiro lugar, muito obrigado mesmo. A maioria das pessoas não assiste o vídeo até o final. Mas se você ficou até o final, é porque você realmente precisa de ajuda e você é uma pessoa interessada. Então eu vou te pedir só mais um minuto. Você vai acessar tccagoravai.com.br, vai escolher o que você precisa, vai ler a página e se mesmo assim você tiver alguma dúvida, você clica no botão do WhatsApp e você vai conversar comigo ou com o professor Fábio. Nós estamos aqui para te ajudar. E esse serviço, ele sai muito mais barato do que você imagina. Você pode ter a minha orientação, a orientação do professor Fábio, acesso a todo o curso do TCC Agora Vai, vai aprender passo a passo tudo o que você tem que fazer, vai apresentar com excelência o seu TCC e vai ter a minha leitura, a minha orientação, a leitura do professor Fábio, a orientação do professor Fábio, a chamada de vídeo, as dúvidas pelo WhatsApp. Olha, eu não vou mais tomar o seu tempo. Acesse tccagoravai.com.br, leia o que está escrito. Na dúvida, clique no botão do WhatsApp. Vamos conversar. Eu não quero você com dúvida. Eu quero você com o seu TCC pronto, com qualidade, num tempo razoável. E que você seja muito bem avaliado pelo seu trabalho. Valeu? Eu te espero lá.